apresenta programa Setor Privado Mobilizado. Você deve rezar pelo bem do patrão, esquecer que está desempregado. Você merece. Você Olá, merece. Companheiros, astronauta. Agora me lembrando de astronauta. Companheiros, amigos, camaradas da Rádio Petroleira, estamos ao vivo em tempo real com mais um programa Setor Privado Mobilizado. Aqui na Rádio Petroleira, programa que é de responsabilidade da Secretaria das Empresas Privadas do Sindipetro RJ, cujo coordenador é o nosso professor Ivan Luiz, o homem que sabe o que diz. Valeu, Candal! Professor! Saudade, rapaz! Saudade. Pô, semana passada não deu tempo, que eu estava numa assembleia da Associação dos Empregados da Petrobras, oriundos da Interbras. Então fizeram uma assembleia para mostrar a chapa, vai ter eleição, né? Para a apresentação de chapa, aí apresentaram a chapa da situação, a nova composição e tal. Então, marcando... Teve chapa de oposição também? Não, né? Não, da situação. Não, então, não apareceu. É chapa única. É, caso. Em princípio, sim. Mas no caso deles, o estatuto deles permite que possa formar chapa no dia da eleição. Interessante isso. Rapaz, no dia da eleição. No dia da eleição pode aparecer uma chapa lá. Pode aparecer uma chapa. Então, resultado. Aí, e eles formaram essa associação exatamente para não cair na mão de ninguém, não aparecer nenhuma liderança. E essa liderança chegar e vender, né, o movimento, vender os companheiros e tal, para evitar isso. Então criaram essa associação e entraram com mandar segurança para poderem retornar à Petrobras, né? E conseguiram, estão lá, voltaram com mandado de segurança, baseado na lei. Esse pessoal é anistiado? Anistiados, estão trabalhando e tudo. Então tem esse diferencial, né? Porque eles estão lá com o mandato de segurança. Então, companheiros, é isso aí. Estou com saudade, estou matando a saudade aqui do companheiro Castelinho, companheiro Vitor, companheiro Candal, Barrada, Roberto Ribeiro e Furtado. E essas são as minhas saudações preliminarmente. Companheiro Furtado, para as suas saudações também. Saudações rubras. Companheiro Barradas, saudades também. Meu amigo, 3 semanas longe aí por causa de síndrome do pânico, mas vaso ruim não quebra à toa, não. Tá certo. Companheiro Roberto Ribeiro hoje é o nosso cinegrafista aqui que está se esforçando para tomar aí, fazer as melhores tomadas, né? Eu sei que ele vai fazer as melhores tomadas, com certeza, porque ele é bom disso. E entendeu? Sabe, eu posso ser contratado ali pelo Candal. Essas palavras do nosso diretor Roberto Ribeiro. Vou botar o currículo na fila aí. Claro. É verdade. Então, aquela panorâmica do nosso programa, que o Candal gostou da palavra panorâmica, né? Panorâmica é bonita. Então, esse programa é o programa 085, né? Realizado em 26 de novembro de 2013. E a pauta é a reunião da Associação dos Empregados da Petrobras Oriundos da Interbras, que comentei aqui. Também temos como destaque um parabéns muito especial. Um parabéns colorido, inclusive. Nosso dinheiro. Ele vai fazer aqui uma degustação, já para começar bem o programa, porque a nossa homenageada, nossa aniversariante homenageada é exatamente a nossa Marrom, que foi de aniversário no dia 21, ela nasceu em 1947. Artista completa. Ela é muito bonita. Trompetista, hein? Também, de primeira qualidade. No dia 20, então, de novembro de 1975, Franco morre e com ele é enterrado o fascismo espanhol. No dia 20 também foi o dia da consciência. Só que deixou a herança, né? Aqui no Rio de Janeiro atualmente. Tá cheio. É dia da consciência negra no dia 20. É verdade, né? Dia de zumbi dos palmares. Dia 21, em 1995, terminou a Guerra da Bósnia. Um dos maiores genocídios da história. É verdade. E em 47 nasceu a nossa querida Alcione. E no dia 22 de novembro, por incrível que pareça, tem vários fatos importantes, inclusive a revolta, quando eclodiu a revolta da Chibata, que depois vamos aprofundar um pouquinho mais aqui esse tema. Isso. Em 2013, houve a inauguração do Polo de Reciclagem Jardim Gramacho. Eu estive lá, teve lá o secretário Carlos Mink, teve lá o ministro Gilberto Carvalho.
teve lá representado também ao Banco do Brasil, o BNDES, Petrobras, todo mundo, essas entidades todas participaram desse projeto que é maravilhoso, prevê 8 galpões, já tem 2, né? A empresa também que colocou as máquinas para fazer as esteiras. Olha, é um trabalho de primeiro mundo, muito bacana, nós tivemos lá. E foi muito legal. Quando é que foi? Dia 22? 22 de novembro. Eu senti muito a gente não levar nossa rádio, a TV Petroleira lá. Você não convidou a TV foi Petroleira um para registrar isso? Foi um evento fantástico, fantástico. Pô, no dia 22, aí, então. Dia 22 também foi o dia do músico. E também no dia 22 tem um aniversariante. E o DJ até ficou assim meio espantado. Peraí, não é possível, rapaz? Essa mulher ainda existe, ainda está trabalhando. Está vivíssima. Quem é a Cadal? Marlene. E aqui há um equívoco, não é 89, é 91. É 91? Ela, 91. 91. É interessante, corrigiu no site. Esse material todo está lá publicado no site professorivanluiz.com.br com os seus respectivos links. É, e o dia... Se você me permite aqui, ela foi contemporânea aí, que tinha até aquela... rivalidade com a Emilinha Borba. Com a Emilinha Borba. Só que ela a Emilinha já falecida, né? E a Marlene está aí, firme e forte, 91 aninhos. 91 anos. Assistimos uma peça no Mesão de França aqui há pouco tempo, sobre a Emilinha e a Marlene. Pô, fantástico o negócio. Na verdade, aquilo era só uma questão de mídia, né? Que eram grandes amigas, né? Os bastidores eram grandes amigas, não tinha nada. Assim como rasga-rasga do Calbi Peixoto. Né? Essa história. No dia 22 também de novembro, teve uma data muito significativa para nós, que somos lá do outro lado da Poça d'Água. O que foi furtado no dia 22 de novembro também? Foi a fundação da cidade de Niterói, que completava naquela oportunidade 440 anos. É, foi a data que a Araribóia deu aquela flechada bacana no bumbum lá dos invasores da Baía de Guanabara. Acertou, né, bicho? O Araribóia é meio complicado, a posição dele lá é meio estranha, lá pro pessoal de Niterói. É mesmo, tem gente que não gosta não, realmente, né? Realmente é meio complicado aquilo lá. Não entendi porque a posição dele com relação... Não entendi o que é isso. Agora, é interessante de Niterói... Teve ali uma grande batalha ali, inclusive o Largo da Batalha é alusivo a essa grande batalha aí dos Tamoios, não é isso? E Niterói é uma cidade que, principalmente o pessoal que mora lá, né, praticamente conhece mais do que a gente, era chamada Cidade Sorriso, né, que era esse slogan dela. Hoje, infelizmente, a gente vê aí uma violência muito grande, mas ainda é uma cidade... Mas o PP se transferiram para lá, exportaram, né? O pessoal não está sorrindo mais lá, porque até dente de ouro ele está roubando. Mas ela ainda continua com a melhor coisa que tem. O que é a vista do Rio de Janeiro? Exatamente. É, mas é uma cidade maravilhosa. Eu adoro. Aliás, você me permite aqui um alô especial aqui, mandar um abraço apertado aí para o secretário de Cultura de Niterói, o nosso querido Arthur Maia, grande baixista, né? Baixista mundialmente famoso, e é o atual secretário de Cultura de Niterói, o nosso querido Arthur Maia, que, né, foi baixista aí do Cama de Gato, enfim, tocou com todo esse pessoal do jazz aí, com certeza. Tem tudo a ver você falar isso, porque dia 22 foi o dia do músico, né? É verdade. E a Dona Nazaré é uma pessoa muito querida também, lá de Noã. Gente boa. Dona Nazaré de Noé. Melhor qualidade. Alô, Dona Nazaré! É isso aí, é isso aí. Uma mulher de fé. Uma mulher de fé. Dia 23 de novembro, então, em 1935, começou a intentona comunista em Natal, rapaz. Também tem link também lá no site, professorivanluiz.com.br. No dia 24 de novembro de 1991, aconteceu o quê, Candal? Morreu Frederico Mercúrio. Nosso querido Fred Mercury. Ele era conhecido também como, Furtado? A Carmen Miranda do rock, pelo menos está escrito aqui. Por que será a Carmen Miranda do rock? Aí eu acho que a pejora não cara. Pelos trejeitos, o vestimento. Olha, bicho, há controvérsia. Dizem que ele era macho pra caraca. Mas tem que ser, cara.
Barrada. Tu tá apavorado, tá me olhando. Não, eu tô aqui. Mas é verdade. Eu tô aqui pensando na homenagem que o Genuíno prestou a ele com aquele gesto. É. You are the champion. You are the champion. Agora, peripécias à parte, dizem que ele acabou virando a folha por uma desilusão sentimental. Foi apaixonado por uma mulher durante muito tempo e não foi correspondido. Então, aí, de repente, ele acabou chutando o pau da barraca. Tá falando isso que é furtado, também tem, né? É mesmo, também teve uma passagem. Desilusão, vamos lá. Brincadeira. Olha, coração é terra que ninguém pisa, minha gente. Aí, brincadeira à parte, a verdade é uma só. Nós nascemos para sermos felizes. Com certeza, meu irmão. Independente de qualquer gênero, não é isso? Exatamente. Bom, e olha só, bicho. A data tem alguma coisa a ver, professor? Não vamos passar isso. Bom, no dia 25. No dia 25. Dia 24, interessante. Dia 25 de 1970. Não, pera aí. Dia 24 também tem aniversário. É um dia importante. Ah, do doutor Aderson. É, um homem de luta. Muda tudo. Meu amigo, inclusive, doutor Aderson. É, aniversário. Combatente, companheiro, é verdade. E dia 25, Cadal? Dia 25 de 1970. E o que? Kiyomishima se mata em protesto ao pacifismo japonês. É verdade. E também tem leia um grande... no site do professor Ivan Luiz, que também é .com.br. E tem dois aniversariantes também no dia 25 de novembro, maravilhosos. Um fez 100 anos. Quem foi, Bárbara? O multimídia Mário Lago. Compositor. Escritor, ator. Comunista de grande cepa. É, grande ator também, né? Então, também tem um outro aniversariante bacana também nesse dia, que criou uma dupla que ficou famosíssima. E, na verdade, não era uma dupla, era um trio, né? Isso. Era um trio, né? Era Zé... Zé Rodrigues... Não, era... Sá... Rodrigues e Guarabira. E um lado desconhecido dele, um dos maiores criadores de jingles do Brasil. Com certeza. Publicidade durante muito tempo. Vamos até pro ti, só um... Essa música é fantástica. Deus ajuda quem... Deixa rolar. E dia 26, então, encerrando as nossas efemérides de 1950, aconteceu o que, Furtado? A China entra na Guerra da Coreia. Isso, tudo tem os links, né? Lá no nosso site, professorevolente.com.br. Agora é importante. Recordar é viver, né, professor? É importante frisar também que no dia 2 de dezembro de 2013, nós recebemos aqui um convite do deputado Paulo Ramos, que é o deputado petroleiro. É o deputado que instituiu o Dia do Petroleiro. Bacana, Paulo Ramos. Ele tem um carinho todo especial conosco, não é verdade? Nós com ele, com certeza. Recíproca então, é verdadeira. Vai ter um debate no Palácio Tiradentes, na Alerj, na Rua 1º de Março, sem número. Sobre o tema será a separação de massas e a sua legalidade. E também a situação dos aposentados da Petrobras, né? Esse é um tema muito polêmico hoje, porque isso não vai poder acontecer. Estamos lutando para isso. Até porque não é uma questão física, né, de separação, mas sim uma questão política. Né? Questão política, meramente política. E hoje também teve uma reunião importante, onde foi discutido o trabalhismo de comunhão, onde teve presente várias personalidades aí importantes, como Barradas, o Dr. Márcio, estava o Edson Margonar, estava também... A nata da intelectualidade. A marqueteira também. Sindical. É verdade, né? Meu irmão estava presente. Não esqueci ninguém, né? Não, né? Não. Então, foi importante. E outros companheiros virão. Que virão. E nós também temos um destaque. Professor, se tu tiver com problema de memória, eu tenho um remédio excelente para memória. Isso é um perigo. Não, é verdade. Vai falar aí. Cuidado, hein? Como é que é o nome mesmo desse problema? Cuidado, rapaz. Como é que é o nome mesmo? Como é que é o nome do remédio para a memória? Hein? É complicado. Cuidado. Esqueceu. Esqueceu, isso aí. Esse remédio é bom, esqueceu. Nome do remédio eu esqueci. Nome do remédio para a memória eu esqueci. Esse programa é fantástico, esse programa é cultural, fantástico. Também tem remédios naturais, tá certo? Tá certo. Então, nós tínhamos marcado uma reunião amanhã,
com a Repsol Sinopec, porque os empregados fizemos uma boa reunião na própria empresa, né? Que agora tem que ter autorização do colegiado para fazer reunião nas empresas. Mas aí, né, como nesse dia não houve essa discussão infrutífera, aí nós estivemos lá e fizemos uma reunião grande lá com o pessoal na empresa, e ficou marcado então, com a empresa, foi com os empregados, e ficou marcado para amanhã, dia 27/11, uma reunião com a Repsol Sinopec. Mas parece que mudou, né, Flávio? É até interessante isso aí, porque tava, eles, inclusive, é que pediram para marcar amanhã essa reunião lá com os representantes da empresa. Até porque nós já havíamos remetido para ele o resultado da proposta dos trabalhadores, né? Aqui uma série de pedidos que foi feito, nós havíamos mandado para ele e esperávamos esperávamos que realmente viesse a acontecer essa reunião. Mas hoje, inclusive, você começou bastante tempo com ele e estava acertado para amanhã, né? Mas depois foi transferida por algum motivo qualquer. E nós estamos, inclusive, até o dia que eles estão pedindo, que é dia 11, nós estamos impossibilitados, até porque a nossa agenda já está aí comprometida, né? E vamos ver como é que a gente vai fazer com referência a isso aí. Agora, olha só, companheiro, além disso, até porque, na realidade, o acordo coletivo desses companheiros é a partir de janeiro. Primeiro de janeiro. Né? Então, há tempo hábil aí, a gente não vai... Sem correria, não há necessidade, até porque a proposta dos trabalhadores daquilo que eles tendencionam já foi mandada para a direção da empresa e aí o que vai determinar o período aí serão eles. Agora, companheiro Ivan, nós com referência ao problema de Manguinho, né, nós ontem tivemos uma audiência de uma companheira, Leila, com referência ao plano de saúde. O resultado vai sair eletronicamente, provavelmente deve sair o mês que vem, até a gente está no aguardo, como também na situação do companheiro Capistrano, que nós já falamos alguma coisa sobre isso aí, aqui no dia 18 do mês que vem, também será eletronicamente, será dado o resultado dessa audiência. Com referência à GPC Química, as homologações estão acontecendo, né, e provavelmente ainda esse mês ou mês que vem, ela esteja fechando as suas portas. Pelo menos, lamentável, e pelo menos é essa a informação que nós temos. A gente quer lembrar também o companheiro Bernardo, né, que amanhã... Grande abraço. Grande Bernardo, um abraço, não só ele, como a própria família dele, que amanhã nós estaremos em Manguinho fazendo aquele ato que é normal. Inclusive, nós estamos tirando um indicativo também, né, de fazermos um outro ato aí, um ato forte. Fazer um escracho lá, né? De repente, com aquela postura que nós sempre temos com referência a quando não somos atendidos, até porque... A refinaria, ela tá num procedimento que nós já mandamos, já protocolamos uma carta lá de quem direito lá, o responsável, e não obtemos resposta. Não obtivemos resposta. Então, estamos no aguardo dessa situação e provavelmente aí durante o mês de dezembro iremos fazer um ato até em função disso, porque o acordo coletivo está parado, o plano de saúde está parado, não só para o pessoal aposentado, como também para o pessoal da ativa. As audiências estão ocorrendo, sempre está se dando ganho para o trabalhador, né, na tutela, não é o posicionamento final, mas é a tutela, sim, que nós estamos ganhando. E nós estamos fazendo esse questionamento. Companheiro Ivan. Rapaz, e esse questionamento é fundamental, porque mostrar para ele que nós estamos atentos, né, aos acontecimentos. Agora, já destacando aqui algumas matérias do programa de hoje, e no dia 22 de novembro de 1910, quando aconteceu, eclodiu a revolta da Chibata, aí nós podemos fazer um pequeno comentário, né, que foi ouvido uma rajada de tiro que cortou, na realidade, o silêncio das tranquilas águas aqui da nossa Baía de Guanabara, né? Uhum. O encouraçado Minas Gerais, ele tornava-se, então, naquele dia, o palco de uma revolta de marinheiros de baixa patente contra o sistema opressivo e violento da Marinha do Brasil. E os principais objetivos deste levante, que ficou conhecido como a Revolta da Chibata, eram exatamente acabar com os castigos físicos, rapaz, os castigos físicos aos quais
os marinheiros eram constantemente submetidos, e também melhorar as condições de alimentação e colocar em prática a lei de ajuste de horário, já aprovada pelo Congresso. Você vê que o trabalhador, independente de usar a farda ou não, ele tem que estar constantemente lutando por aquilo que é direito. Olha só, se é um direito já, né, consolidado, legalizado, por que que tem que lutar ainda para colocar em prática aquele direito, não é isso? Então, rapaz, o estopim para essa importante revolta foi exatamente a execução da punição de 250 chibatadas ao cabo Marcelino Rodrigues, condenado por ferir um marinheiro a bordo do Minas Gerais, a caminho da Guanabara, programada para o dia 15 de novembro. Olha só, essas 250 chibatadas. Programada para o dia 15 de novembro, a revolta eclodiu no dia 22, passada uma semana de chuva. Nesse dia, então, um grupo liderado pelo cabo João Cândido tomou o controle do navio, matou o comandante e mais três resistentes ao movimento, causando pânico geral na cidade do Rio de Janeiro. Como o levante estava sendo planejado pelos sindicalistas desde 1908, rapidamente o Minas Gerais conseguiu o apoio dos navios Bahia, São Paulo e Diodoro, forçando, no caso, o presidente a encontrar uma forma de negociar o não bombardeio da capital pelos potentes canhões da Marinha de Guerra apontado para ela pelos revoltosos. Olha que seriedade. O que mais surpreendeu o governo foi a exímia habilidade dos marinheiros de operar os navios tomados, de modo que não precisassem dos oficiais superiores. É, mas na verdade quem toca a bola é sempre o pessoal, né? É o peão, né? O peão. Quem é que para? Quem é que para a refinaria? Quem é que para a plataforma? É o trabalhador. Rapaz, é o peão, entendeu? Então, no dia 26, então, Hermes da Fonseca, no poder, desde o início daquele mês, anuncia a trégua. Promete aos marujos o fim dos castigos físicos e também a anistia desejada. Após entregues as armas, os membros do movimento foram traídos pelo governante, como sempre, né? Que logo passou a expulsar os marinheiros ex-revoltosos das Forças Armadas. Não tardou para que a traição deflagrasse como um levante em dezembro daquele ano na Ilha das Cobras. Como a rebelião não obteve grande apoio da classe, o governo reprimiu com violência a tentativa de protesto, causando um massacre. Vários rebeldes foram presos. Dois anos depois, os marinheiros que conseguiram sobreviver às torturas na cadeia foram absolvidos pelo governo, no caso, que também declarou o fim das punições físicas em alto mar, assim como aprovou melhorias para a classe trabalhadora. João Cândido, o grande idealizador do processo, conseguiu anistia e viveu até 1969, morrendo anônimo e pobre, como carregador de peixes no centro do Rio de Janeiro, né? Então, rapaz, a estátua dele de 2 metros de altura, o Almirante Negro, aquela música do João Bosco, onde ele fala: Salve, o Almirante Negro. Originalmente era o Almirante Negro, mas aí a censura cortou o negócio, ele mudou de Almirante Negro para Navegante Negro, entendeu? Então, essa estátua de 2 metros foi recuperada e instalada novamente na Praça 15, de frente para as águas mansas da Bahia, onde tudo começou. Vamos abrir uma aspas aqui. Dá para tocar aí, Didier? Há muito tempo. Há muito tempo nas águas da Guanabara, o dragão do mar reapareceu na figura de um bravo marinheiro, não era feiticeiro, originalmente, a quem a história esqueceu. Estou falando original. Conhecido como Almirante Negro, tinha a dignidade de um mestre de sala,
e ao acenar pelo mar, na alegria das regatas, fui saudado no porto pelas mocinhas francesas, jovens polacas e por batalhões de matas. Rubras cascatas jorravam das costas dos negros entre cantos e chibatas, inundando o coração do pessoal do porão, que a exemplo do marinheiro gritava: glória aos piratas, às mulatas, às sereias, glória à farofa, à cachaça, às baleias, glória a todas as lutas inglórias que, através de nossa história, não esquecemos jamais. Salve o negro! Salve o negro que tem por monumento as pedras pisadas do cais. O Mestre Santos Mares, música de João Bosco e Aldir Blanc. Maravilhoso trabalho. DJ, degustação? Agora tem um Aldir Blanc, fazer uma homenagem para ele. Ah, passei. Águas da Guanabara. Que bonito! Um dragão do mar reapareceu. Quero ver todo mundo, vamos lá! Na figura de um bravo marinheiro, a quem a história não esqueceu. A quem a história esqueceu, originalmente. Conhecido como Almirante Negro. Almirante Negro. Dignidade de um mestre sala, e ao navegar e ao acenar pelo mar, na alegria das regatas, foi saudado no porto pelas mocinhas francesas, jovens polacas e com batalhões de mulatas, outras cascadas. Ai, meu Deus! Jorravam nas costas dos negros entre cantos e chibatas. Perfeito. Inundando o coração de toda a tripulação do pessoal do porão. E a exemplo do marinheiro gritava então: glória aos piratas, aos piratas, às mulatas, às sereias. As baleias, glória a todas as lutas e glórias que através da nossa história não esquecemos jamais. As pedras pisadas do cais. Mas faz muito tempo. Muito bonito, é, muito bonito. Então, chegando aí já ao final do programa, aí temos aí um minuto para encerrar, professor. É, então nós íamos falar sobre a intentona comunista, mas vai ficar para o próximo programa. E nós nos despedimos, mandando um grande abraço para a nossa galera lá da offshore, tá certo? Perfeito. E mandando um grande abraço para a turma de Mandista, que está resistindo, que está resistindo a essa opressão dos que gostam da chibatada em trabalhador, tá certo? Aí me despeço e desejando uma boa semana de trabalho. Tá, companheiro Furtado. Tá precisando de uma revolta da chibatada lá na Manguinha. Na Manguinha, né? Com certeza. Agora uma coisa aqui que eu já estava lendo com referência a esse famoso almirante, é que cada vez mais o Brasil, as pessoas que comandam esse país entregam. Por exemplo, agora, depois da manhã, vai ter o problema do leilão do xisto, que é uma realidade, né? Que é altamente poluente, que inclusive aí não está sendo divulgado para a sociedade. E uma outra coisa que chamou bastante a atenção, e que também não foi dito aí para a sociedade, que é o leilão que aconteceu no Galeão, com Antônio Carlos Jobim,
foi em torno de 19 bilhões e o petróleo foi em torno de 15 bilhões. Quer dizer, até nisso não se sabe usar, né? E hoje ainda se diz que se defende o que é nosso, quem está hoje comandando este país. Saudações, que não, acho que não e pode... E o navio? Você esqueceu? Saudações, não, o navio é triste, né? O João Cândido, daquela fala, mas eu prefiro não falar no navio, não. Eu prefiro saudar um outro negro de grande estirpe, Joaquim Barbosa, reencarnação de João Cândido. Perfeito, senhoras e senhores, estamos encerrando mais um programa Setor Privado Mobilizado, aqui na Rádio Petroleira, questão de soberania. Só na Tucandá, com apoio técnico do Castelinho de Jeito. Estaremos de volta na próxima semana, a partir das 19h30, na mesma terça-feira. A todos uma boa noite e até o próximo programa. Até lá!